Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Meu nome é Carlos e sou engenheiro de controle e automação e serei seu professor. Vamos então iniciar nosso curso Prática de Formação Profissional 3. Nessa matéria, vamos aprender sobre a normativa regulamentadora NR10, Segurança em instalações e serviços de eletricidade. No nosso curso, vamos estudar a NR10 e entender que tipo de documento é este. Vamos nesse curso descobrir o que é NR10. Saibam, primeiramente, que é uma lei federal e como cidadãos e futuros profissionais temos que fazer os fazer o quê? Seguir a lei, não é mesmo? Vamos entender o motivo para que essa lei foi criada e para que serve. Entenderemos também quem deve estabelecer a essa, quem deve obedecer a essa lei e onde ela é aplicada. Pessoal, Estudar uma lei é uma tarefa fácil. Não desanimem. Como futuros profissionais da área da elétrica, é necessário ter ciência das nossas obrigações e deveres. Aí vocês me perguntam: "Ah, professor, mas o que são essas minhas obrigações e deveres?" Todos temos obrigações a seguir e a lei e devemos orientar e proteger as pessoas, pois vocês serão profissionais de conhecimento técnico. Vamos ver um exemplo. Se um profissional não seguir as normas ou a lei, ele estará sujeito a fazer um serviço arriscado. Como arriscado, professor? Desta maneira: observe na figura como os fios estão queimados. Aqui houve um aquecimento e os fios começaram a pegar fogo. Se o profissional não seguir as normas, isso poderá acontecer. Veja essa outra figura abaixo. Um, um pequeno restaurante ficou interditado por iniciar um pequeno incêndio na parte superior do forro. A festa acabou mais cedo, hein? Nessa próxima foto, uma família pode ter sido surpreendida por um pequeno foguinho. Olhem o teto. Vocês poderiam supor o que pode ter acontecido neste local? Isso mesmo, fiação elétrica que não seguiu a norma. O que pode causar esse acidente pode ser um chuveiro elétrico, um secador de cabelo ou até mesmo um micro-ondas ligado à energia com cabeamento mal dimensionado. E nessa foto abaixo, tenho certeza que o bombeiro não está nessa, não está nessa cozinha para fazer um sanduíche. O que acham? É muito importante ter em mente que, quando um acidente acontece, alguém deve ser responsabilizado. E para o profissional que segue a lei, ele não será penalizado. No entanto, há muitos profissionais no mercado que não respeitam a NR10 e acaba acontecendo isso. Desde a indústria até nas residências, a NR10 deve ser respeitada e utilizada. Então. Nessa disciplina, vamos dedicar a Normativa Regulamentadora 10, ou seja, a NR10. A norma é dividida em 14 capítulos, muito fáceis. Falaremos de todos eles, na, mas focaremos nossos estudos nos capítulos em vermelho, pois os demais são mais avançados, mas não impede que vocês leiam tudo e fiquem mais por dentro da norma. Em cada NR: o seu número sempre prevalece no início de cada capítulo. No primeiro capítulo é 10.1 da NR10. Se foi na NR34, o primeiro capítulo seria 34.1, ok? Pois bem, no primeiro capítulo, 10.1, vamos estudar os objetivos e campo de aplicação. É nada mais que uma explicação rápida da norma. No 10.2, medidas de controle. 10.3, segurança em projetos. 10.4, segurança na construção, montagem, operação e manutenção. No capítulo 10.5, segurança em instalações elétricas desenergizadas. 10.6, segurança em instalações elétricas energizadas. E no 10.7, trabalhos envolvendo alta tensão. Até aqui será o tema da nossa primeira aula, tudo bem? Na segunda aula estudaremos do 10.8 até o 10.14, que é habilitação, qualificação, capacitação e autorização dos trabalhadores. O 10.9, proteção contra incêndio e explosão. E o 10.10, .10, sinalização de segurança. No 10.11, procedimentos de trabalho. 10.12 Situação de emergência. 10.13 Responsabilidades. E o 10.14 Disposições finais. Então, pessoal, é isso. Acharam muita coisa? Fiquem tranquilos, não é? É muito importante que atendamos as leis e normas para que não sejamos responsabilizados por qualquer acidente. Faremos debates em sala de aula e trabalhos para entender melhor. O que é necessário para aprender é muita atenção, leitura e dedicação. Somente isso. Obrigado a todos pela atenção e aguardo vocês na nossa primeira aula. Até lá. Tchau, tchau.